Salve, Lhamas! Tudo da hora com vocês? Pra você que não me conhece, eu sou o Lhama Roxa e está começando mais um vídeo de Fortnite aqui no canal. Hoje, vou mostrar a localização de uma missãozinha que tem muita gente me pedindo aí, tá? Pouse no arbusto aborrecido, na corrida de captador de grama e nas bobinas traiçoeiras, demorou? Então vou mostrar pra vocês rapidão aí, porque eu sei que vocês têm pressa aí pra fazer essa missão. Mas antes de continuar, se você ainda não for inscrito, me faz um favorzinho, se inscreva no canal, aperta esse botãozinho vermelho aí, porque isso me ajuda muito a trazer mais vídeo pra vocês. E também, torne-se um patrocinador do canal. É só ir até a loja de itens do Fortnite, em apoio um criador e me apoiar com a tag. Não pensa pra falar, tudo junto e pronto. Automaticamente você estará me apoiando. E calma, relaxa, não precisa comprar nada. Até porque aqui no canal eu faço sorteios todo sábado a partir das 17 horas ao vivo em live. Demorou? Também tô em live todos os dias das 9 da noite à meia-noite. Então galera, já estou aqui no lobby com a minha skin favorita. Lembrando que é sempre bom você ir por equipe tumulto, que tem mais tempo para fazer as missões. Então já vou colocar pronto aqui e a gente se vê já. Lhamas, já estou aqui no busão. Localização que fica aqui perto do Parque Agradável, bem no arbusto aborrecido. Fica bem aqui, ó. Vamos marcar. Opa, opa, será que vai dar? Estamos chegando. Visite arbusto aborrecido e corrida de catador de grama e as bobinas traiçoeiras. O arbusto já foi. A segunda localização, galera, fica bem aqui, ó. Acima da fazenda. Bem nessa parte aqui, ó. Aqui você já vê que tem, por exemplo, uma pistinha, então fica bem aqui. Pistinha de corrida de catador de grama. O busão vai cair bem aqui perto. Já vamos pular já. Corridinha de captador de grama. Prontinho, finalizamos a segunda etapa aí. Agora vamos para bobinas traiçoeiras. Pessoal, já aqui para chegar nas bobinas traiçoeiras, as bobinas traiçoeiras fica bem aqui no cinema, mano. Bem aqui no cineminha, o antigo cinema. Aqui fica as bobinas traiçoeiras. Demorou? Então só marcar aqui. Vamos pular para poder pousar e vamos nessa. Já completada a missão. Antes de cair já foi completada, então já caindo aqui para completar. Da hora, então essa missão foi completada, mano, com êxito. Se eu ajudei de alguma forma vocês completar essa missão, dá o likezinho aí pra me ajudar e se inscreva no canal, porque me ajuda muito a trazer mais vídeos pra vocês. E me apoie na loja do Fortnite. Não pensa pra falar, tudo junto. Até o próximo vídeo e fui!